janitor. Eu tenho que proteger o Kleber e a Buru. Cadê a Buru? Pô, a Buru sumiu. Ai! Que medo. Cadê a Buru, mano? Aqui. Bora, Buru. Mata alguém. Buru! Mas será possível? Tá tudo dando errado nessa vida! Me tira aí, na boa. Me tira, porque eu sou tripulante. Me tira, não quero jogar mais. Ah, tá de sacanagem, né, Samanta? Alguém tinha que ser tripulante. Felipe tá morto. Que isso? Pô, aí, sacanagem, cara. Poxa, ele quer jogar, gente. Quem é o impostor? Ele quer jogar. Quem é o impostor? Eu tô rindo. É o Bruninho, eu, lógico. Eu não sou impostor, mas eu achei engraçado, cara. Cara, ele vai surtar. Tá. Para com quem revoltado. Fez isso? Quem fez isso? Fala aí. Eu votei no Bruninho porque eu achei suspeito. Vamos surtar. A Buru vê que eu estou seguindo ela, que eu sou o janitor, que eu tô ali pra pegar os corpos e ela bota a bomba. Aonde eu tô passando, mano? Não é possível, cara. O que eu fiz? Não é possível um troço desse, cara. Não é possível um troço desse, não. Isso não é de Deus.